tudo bem com vocês? Hoje a tia está aqui, tá? Com a nossa aula muito legal sobre coordenação motora. A tia mandou para casa a cartelinha que tá aqui, ó. Tá vendo? Ó, com as linhas, tá? E também os papelzinhos, ó, picado, para a gente poder colar aqui na linha. Então vocês vão ter que colar papelzinho por papelzinho. E não esqueçam da cola, tá? Então vamos lá, vocês vão passar a cola e vão colando, tá? Pedacinho por pedacinho, em cima da linha, tá? Trabalhando a coordenação motora, não só a coordenação, mas vocês vão estar trabalhando vários fatores, tá? Que vai ajudar muito a vocês no desenvolvimento, tá? De vocês, na aprendizagem. Isso aqui é muito legal, além de vocês se divertirem também. Se vocês quiserem, assim, ó, intercalando as cores, também pode, tá? Pra ficar bem bonitinho. E assim vocês vão fazendo, igual a tia tá fazendo aqui, ó, tá? Que legal, ok? Então, aí vocês vão preenchendo o resto até terminar, até chegar no final da cartelinha. Tá bom, meus amores? Capricho na atividade, tá? Um beijo. Tchau, tchau.